É chegada então a altura da apresentação da banda. Como eu já vos disse, nós somos o Jabberdix e Jazz Band. Mas sempre, muito obrigado. Passemos então a apresentar os artistas. O saxofone soprano, Bruno, é primeiro! O seu congénero no tenor, Francisco Duque! Do outro lado, no outro trombone, Pedro Monteiro, homem dos beijinhos de Oeira. No beijo, Rui Rodrigues. Mas a nossa grande atração, mesmo grande atração, é o homem da Tuba Man, Tiago Pereira! Na voz e no trompete, Hugo Anjo! Vamos ficar com o Royal Garden Blues, um clássico de Dixieland.